Boa tarde a todos. Me chamo João Laurino, faço parte da iniciativa Jovens no Canal, dentro do canal Arbitragem. E hoje a gente está aqui com um convidado muito especial nesse nosso terceiro evento. É o Pedro Batista Martins, que, apesar de dispensar maiores apresentações, acho que é de bom grado que a gente pelo menos fale um pouquinho do que ele já contribuiu para o desenvolvimento da arbitragem. Pedro se graduou em Direito pela Universidade do Estado do Rio de Janeiro, fez pós-graduação em Direito Empresarial pelo Instituto de Estudos de Direito, de Direito da Economia, IED, é sócio de Batista Martins Advogados, árbitro, consultor, parecerista e, é claro, foi um dos coautores da nossa lei de arbitragem, ao lado de Carlos Alberto Carmona e Selma Lemes. Então, sem mais delongas, já agradecendo de antemão também o tempo que foi disponibilizado pelo Pedro, eu passo a palavra para Emanuele Araújo, que vai fazer a primeira pergunta a ele. Obrigada, João. Professor Pedro, muito obrigada mais uma vez por ter aceitado o nosso convite. O senhor é de longe uma das maiores referências da arbitragem brasileira e nós gostaríamos de hoje rememorar um pouquinho da sua trajetória, os desafios que o senhor enfrentou, oportunidades que vislumbrou quando ainda era jovem e inexperiente. Então, eu pergunto se o senhor poderia compartilhar conosco alguns exemplos de atitudes que o diferenciaram de sua. Dos mais jovens da sua geração. Obrigado, Emanuele. Obrigado, João. Prazer estar com vocês aqui nesse canal de arbitragem, conversando com jovens advogados que vieram aí para ficar o futuro, né, da advocacia duradoura e também aí para cristalizar ainda mais o Instituto da Arbitragem no Brasil e expandi-lo também no que for possível para o exterior. Emanuele, eu me formei pela UERJ. E realmente, na universidade, na faculdade de Direito, eu aprendi praticamente o básico, tá? Aonde eu efetivamente vim a me aprofundar nos estudos jurídicos foi já no trabalho, num escritório que eu tive a oportunidade de me associar ainda com 25 anos de idade. Eu antes tinha feito um estágio com meu pai, fazia praticamente contencioso, e eu gostaria pedir, queria trabalhar na área empresarial e depois consegui ir para esse escritório, que era um escritório, um advogado era muito ativo, era um brilhante advogado, bem advogado mesmo, e lá nós tratávamos vários disciplinas do direito. Ele era muito bom em direito tributário, muito bom em direito societário, e aprendi muito com ele. Então, lá eu fazia um pouco de contencioso, fazia contratos domésticos, contratos internacionais, fazíamos também estatuto social, contrato social, ou seja, a parte societária. Tinha uma série de já tinha até um pouco de tributário eu fiz, e foi aonde eu realmente ampliei. Eu tive ali um leque de abertura com relação ao direito em si, às matérias que eu tinha estudado na faculdade, mas que lá era muito mais interessante porque a gente estava não só estudando, mas a gente estava estudando na prática. Então, eu acho que essa oportunidade foi ímpar. Uma outra oportunidade que eu tive foi fazer o curso do IED, que vocês mencionaram na abertura. Esse curso foi replicado, foi organizado pelos José Luiz Bulhões Pedreira, pelo Alfredo Lamy Filho, ou seja, os dois que escreveram a lei das SA de 1976. O Bulhões Pedreira chegou a escrever também as linhas mestras do Imposto de Renda à Pessoa Jurídica, escreveu outras leis também, lei Código de Água, se não me falha a memória, é uma pessoa também extremamente capaz, brilhante também, os dois, Lílio e Lamy. E eles fizeram esse curso, que foi um curso de um ano. Nós estudávamos toda manhã, de 8h30 a meio-dia. Na parte da tarde, eu não trabalhava, lá o escritório me liberou, eu ia para o escritório e ficava estudando o tema das aulas do dia seguinte. Isso foi mais ou menos final de março, até final de novembro, depois teve uma apresentação na monografia. Lá nós estudamos direito administrativo com Caio Tácito, que era o grande administrativista, um dos grandes da época,
parte tributária, temos a parte da toda a lei das SA, com Lamy, enfim, tivemos aula com Lobo, com Silveira Lobo, parte de sociedade por cotas, na época tinha uma lei própria. Então, foi assim, ali me abriu muito a cabeça e foi importantíssimo para mim. E aquele curso foi um curso que só teve um ano. Tá? Inclusive, dois amigos meus que tinham feito LLM fora naquele ano, quando eles voltaram, a gente disseram que, pô, Pedro, se eu soubesse, eu não teria ido, eu teria preferido ficar e feito esse curso lá no escritório. Mas era um curso sem fins lucrativos, nós só pagávamos os custos de secretaria, na época, muita xerox, né, que tinha as apostilas. E, então, foi um ano, quase um ano todo, só estudando, foi importantíssimo para mim. Então, foi assim, as oportunidades, a oportunidade que eu tive de ir para o escritório lá, trabalhar e me aprofundar, chegava às 7 horas da noite, eu sentava lá na sala lá do escritório, do titular do escritório, ele ainda estava trabalhando, eu via coisas com ele, via o que ele estava fazendo, abria código, abria lei, enfim, ficávamos ali conversando. Então, foi algo muito importante para mim, essas duas passagens, né? Onde eu pude me aprofundar. Eu não sei se eu respondi a pergunta aí como um todo. Claro, claro. Dependente. No fundo, é aquela coisa, a prática acaba ajudando muito mais a gente entender aquilo que, em abstrato, a gente tem nas salas de aula e tudo mais. E é claro que a experiência com profissionais tão reconhecidos, né, que você mencionou, também deve ter contribuído muito para isso. Agora, partindo para a nossa segunda pergunta, mudando até um pouco de assunto, a gente queria abordar o tema de regulamentos arbitrais, né? A gente tem visto uma modificação de regulamentos acontecendo em algumas câmaras no Brasil, e, nesse sentido, eu queria questionar se o senhor entende que há uma certa tendência à uniformização de regulamento, seja entre as câmaras brasileiras entre si, seja também com a adoção de algumas previsões que constam de regulamentos de câmaras internacionais. E também uma segunda pergunta sobre esse mesmo tema, se o senhor entende que a prestação de serviços tem sido satisfatória ou se há algo que eventualmente poderia melhorar. Eu acho que há uma tendência natural de você não padronizar, mas de você se os regulamentos tendem a se aproximar, né? Todos eles vão acabar tratando, se é que não tratam, por exemplo, das questões de arbitragem, onde tem multipartes, a indicação pelos árbitros, a indicação do painel arbitral pela Câmara, caso não haja o consenso, né, que vem aí no lastro do caso Dutsko. Nós temos, por exemplo, o árbitro de emergência, que vem sendo adotado, as arbitragens expeditas. Então, eu acho que existe, sim, uma tendência. Quer dizer, naquele primeiro momento aqui no Brasil, quando a lei foi editada, a única Câmara que existia à época era a Câmara de Arbitragem, Mediação e Arbitragem da Brasil-Canadá. E naquela oportunidade foi feito um ajuste no regulamento, né? Muitos miravam, assim, normalmente você acaba que você olha para as câmaras mais antigas, que têm mais experiências. Aqui, no caso, nós temos, por exemplo, a CCI. A CCI é de 1923, se eu não estou enganado, 23 ou 24, por aí, a década de 20, de 1920. Então, você há uma tendência. Então, quer dizer, isso é natural, mas não que vai haver uma padronização. Cada uma vai ter lá a sua nuance, a sua particularidade, que as diferenciam, né? Vão diferenciá-las das demais câmaras e como até um modelo, um modo de atrair as arbitragens, os procedimentos para as câmaras. Agora, eu acho que todas elas são bem satisfatórias. Tá? Eu diria que algumas, inclusive, estão em nível já internacional. Tá? Agora, a melhoria é sempre importante. Nós nunca podemos deixar de estar atentos para melhorar o que for necessário em termos de regulamento, em termos de regimento de custas. Tá? Então, eu acho que essa melhoria ela vai acabar acontecendo e ela acontece de tempos em tempos.
Por exemplo, agora nós temos aí a inserção de cobrança de honorários, honorários de árbitros e custas da Câmara. Acho que custas da Câmara também, mas honorários de árbitros, com certeza, extras para o caso de pedido de esclarecimento. A primeira Câmara a assim fazer foi a CCI, e agora já foi seguida pelo CAN-CCBC. E eu tenho para mim que esse tipo de aprimoramento será seguido também pelas outras câmaras. Umas estão mais atrasadas, outras já estão bem mais no front, bem mais alinhadas, né, com a modernidade. E nós vamos sempre pegar um pouco do que está acontecendo lá fora, como é que as câmaras estão fazendo. Então, esse aprimoramento ele é regular. Você vê, a própria CCI ela mudou. O regulamento já mudou, sei lá, nos últimos 15 anos, 20 anos, talvez tenha mudado umas duas vezes, pelo menos. Isso faz parte do aprimoramento da Câmara, e também, à medida que elas vão vivenciando o caso concreto, né, elas vão percebendo onde é que elas podem melhorar. E, às vezes, melhorando assim, num formulário, no encaminhamento de e-mails, a redação que é dada, de repente, muda um pouco. Isso tudo são pequenos ajustes, que é sempre necessário, e temos sempre que estar atentos a essas possibilidades de alteração para melhor dos próprios regulamentos das câmaras. E o Brasil tem muito ainda a evoluir, já está bastante, está muito bom, mas acho que ainda vai, com o tempo, nós vamos evoluir, vamos mudar um pouco mais rápido do que a CCI, que já está estabelecida há décadas e décadas e décadas, né? E, inclusive, a arbitragem no Brasil tem aí o quê? 25 anos, por aí. Então, eu acho que é importante, sim, e vão melhorar. Mas, por exemplo, nós temos que melhorar a parte tecnológica. Se nós formos ver as pesquisas que são feitas com os usuários das arbitragens, o que eles mais querem é a inserção do procedimento arbitral no campo tecnológico. Então, eu acho que isso daí é uma das coisas que as câmaras vão ter que ter, né? Essa parte de tecnologia evoluir mais rápido e mais intensamente. Também a parte de o aperfeiçoamento do staff é sempre necessário. E o que é importante é você ter uma diretoria de câmara com pessoas que conheçam a arbitragem, que tenham, que vivam a arbitragem com alguma intensidade, para que possam tomar as decisões mais razoáveis, proporcionais, que os incidentes corriqueiros demandam. Muito obrigada, professor Pedro. E agora gostaríamos de trazer um tema um pouquinho mais polêmico: divulgação de decisões arbitrais. Gostaríamos de saber a sua opinião, professor. O senhor é favorável a esse tipo de divulgação? Alguns profissionais defendem a importância desse tipo de divulgação para que se crie um acervo sobre questões jurídicas que estão sendo debatidas no âmbito dos procedimentos arbitrais. Qual a sua opinião sobre essa matéria? Eu posso dizer que eu sou favorável, sim. Aliás, eu não estou falando assim, não estou aqui inovando. Eu já falo isso há muito tempo atrás. Eu acho que temos que ter, sim, publicidade às decisões, seja lá de que modo for, sem os nomes das partes, tirando uma coisa ou outra, suprimindo, mas eu acho que a divulgação das decisões ela é importante. Eu vou mais além, eu acho até que nós devemos acabar essa questão da confidencialidade, no meu modo de ver, isso tem que deixar a cargo das próprias partes e não nos regulamentos das câmaras. Deixem as partes estabelecerem na cláusula compromissória, na convenção ou no termo de arbitragem que querem a confidencialidade. Eu acho que isso é papel das partes, do interesse delas. Elas têm a melhor noção de se aquele procedimento deve ou não ser objeto de confidencialidade. As decisões, eu acho que elas são sempre importantes. Eu não estou ainda convencido, não, de que essas decisões, eu só falo a jurisprudência arbitral, a jurisprudência. Nós não temos turmas, câmaras de arbitragem, câmaras assim, com
composta por X pessoas regularmente lá decidindo as mesmas questões ou várias questões de direito, mas as mesmas pessoas. Não, nós não temos isso na arbitragem. Na arbitragem são normalmente um painel de três que vai decidir uma questão aqui, depois outros três que decidirão uma questão similar, outros três que decidirão similar. Então, não necessariamente você terá aí uma jurisprudência, será nós teremos aí um acervo de boas decisões prolatadas por pessoas competentes e que podem servir, podem ajudar. Agora, eu acho que isso é mais no campo eminentemente jurídico, que isso vai efetivamente ajudar, porque a minha experiência mostra que a arbitragem, ela muitas vezes é decidida ali por um fato, por um dado, tá? Por um elemento de prova. Tá? Então, quer dizer, não necessariamente aquela decisão ela vai poder se aplicar naquele outro caso. Eu já tive questões jurídicas iguais que foram decididas de forma diferente, dado ao contexto em que aquelas questões se desenvolveram na prática. Então, quer dizer, você vai ter que olhar, porque nós olhamos muito as evidências, né? Você tem lá os documentos, os e-mails, as intenções e por aí vai. Então, eu acho que é importante haver essa divulgação, mas eu não estou dando talvez essa relevância de jurisprudência que eu não chamaria de jurisprudência. Mas eu não tenho dúvida que isso pode ajudar, pode ajudar, sim. Eu acho que isso é louvável. Perfeito, perfeito. Eu acho até para maior compreensão do próprio direito material, mas atento àquela particularidade do caso concreto, né? Não que isso se tornasse, como você bem disse, um precedente, poderia ser aplicado indistintamente. E, então, indo adiante, professor, a gente gostaria de entender também, a gente sabe que a sua atuação é muito no campo do direito comercial societário, consequentemente, imagina-se que a maior parte das demandas seja nesse campo, mas também você é conhecido por ser especialista em outras áreas do direito material, de atuar em casos diversos. Tendo isso em vista, qual é uma área do direito material que o senhor entende que tem sido objeto de muitas demandas, que mereceria, então, um estudo mais detido por parte de advogados novos? Olha, eu tenho visto muita questão assim, societária, né? Você tem essa parte de fusão e aquisição e temas que vêm aí correlatos, né, de compras, de aquisições, né, de empresas. Aí você tem questões atinentes lá aos recursos que ficaram, aos recursos, parte do preço que ficou retido naquelas contas em garantia, aquelas escrow. Muita questão atinente às declarações e garantias, se violou, se não violou. Temos também, tenho visto muita coisa de energia, e aí nós podemos jogar de uma forma mais ampla, energia comercialização, né, dos agentes lá da CCE. Temos aí também construção de PCHs eólicos, né, parques eólicos, questões relacionadas a essas construções, a esses equipamentos. Temos linhas de transmissão, já vi algumas enormes também, bem, bem grandes. Temos, obviamente, contrato, questões atinentes aos contratos em geral e também infraestrutura, né, essas grandes construções, esses grandes empreendimentos, né? Isso aí eu acho que é praticamente o grosso das arbitragens que tem acontecido, vem tratando dessas matérias, desses temas. Perfeito, professor. Sim, Emanuel, pode prosseguir.
Perfeito. Muitíssimo obrigada, professor. E nós gostaríamos de perguntar também sobre conhecimentos contábeis e econômicos. O senhor acha que isso é importante, que esse conhecimento é importante, ser do domínio dos advogados que atuam em arbitragem? Olha, é sempre importante. Se o profissional, se o advogado tiver esse conhecimento, é melhor. Senão, o que vai acontecer é que você vai ter uma curva maior para o melhor entendimento pelo Tribunal Arbitral daquelas questões. E aí não é só econômico contábil, nós temos também as questões de engenharia, que são bastante técnicas, geologia. Agora, eu acho que o advogado tem um papel muito importante que talvez ainda não tenha sido aprendido muito por eles, no sentido de tornar, por exemplo, os laudos dos seus experts mais palatáveis, mais didáticos, sabe? Que sejam escritos de uma forma que melhor atenda ao profissional que tá no painel de arbitral, que ele possa compreender aquilo de uma forma mais amena, tá? E eu acho que isso aí pode ser um caminho também. Agora, o advogado vai ter que olhar o laudo, vai ter que conversar com o perito e ver o que ele pode escrever de forma mais didática. E muitas vezes tem coisas escritas, estampadas nos laudos, que são desnecessárias e que tiram a atenção do julgador. Eu mesmo, quando já advoguei em casos em que eu li o laudo, tinha assim dois parágrafos que eu não estava entendendo. Eu ligava para o nosso assistente técnico. E perguntava para ele o que você quer dizer com isso, o que não sei o quê, mas vem cá, isso aqui é importante para o negócio? A gente pode. Ah, não, então dá para tirar? Então tira. Tirava dois parágrafos, tirava três parágrafos. Isso aqui me explica melhor que eu não estou entendendo. Então, quer dizer, vamos tornar a vida do julgador um pouco mais fácil. Ou seja, quanto mais conhecimento o profissional, o julgador tiver, melhor, óbvio. Mas o importante é que ele seja capacitado a entender as questões técnicas que estão sendo submetidas ao crivo dele. E ainda que ele tenha uma curva de aprendizado um pouco maior, que demande um pouco mais de tempo, um pouco mais de indagações, o importante é que ele tenha essa qualidade, que ele possa entender, ao fim e ao cabo, as questões que estão sendo discutidas tecnicamente naquele procedimento de arbitragem. E isso é possível, isso é possível. O outro caminho, se entender também interessante, é indicar um profissional que, no caso de engenharia, indica um engenheiro para ser o julgador. Nesse caso, eu apenas faço a ressalva. Se tiver dois engenheiros, que pelo menos tenha o presidente, um advogado, que ele possa saber como conduzir o procedimento lá, o devido processo legal, aquele ritmo todo, que é importante, recai nas mãos, normalmente, diretamente, no, nas mãos do presidente. Então, que ele seja um advogado, que aí eu acho que ele é mais talhado para esse tipo de função. Perfeito, perfeito, professor. Agora a gente queria adentrar na temática de leitura, né? A gente sabe que é muito comum advogados de renome indicarem, né, para os jovens que a leitura ela ajuda não só na formação profissional, mas também pessoal, né, humanística. Então, até poderia citar nesse sentido o livro do Chico Musnick, Cartas a um Jovem Advogado, o livro também do José Roberto Castro Neves, Medida por Medida, o Direito em Shakespeare. Nesse sentido, o senhor teria alguma obra, obviamente agora não jurídica, que você indicaria às pessoas que nos assistem? O que eu indico é o seguinte: leiam, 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 leiam bastante, sabe? Passem a gostar, a ter prazer nessa leitura, tá?
Eu acho que ela é sempre importante, ela humaniza o profissional, ela ajuda nos raciocínios, ela ajuda na escrita, ajuda no vocabulário. Então, é sempre importante. Um livro que me chamou a atenção, isso tem anos e anos e anos atrás, foi o Quarupi, do Antônio Calado, que agora mais recentemente, até recentemente, assim, antes da pandemia, eu li que ele ganhou um prêmio, foi o escolhido um dos livros, não sei, da década lá. Ele passa pela década de 50 até o golpe de 64. Eu achei na época muito interessante, muito interessante. Depois fizeram o filme, normalmente os filmes não acompanham o livro em termos de atração, né? O livro normalmente é muito mais atraente do que o filme, porque o filme, inclusive, ele encurta muito as coisas. Eu lembro de ter lido aquilo. Agora eu lia muito, eu lia contos, Fernando Sabino, eu li vários contos dele, Rubem Braga, que foi não só um belo escritor, como ele foi correspondente de guerra durante a Segunda Guerra Mundial, as colunas que ele escrevia, eu li, depois eu li também as cartas que ele trocava com Vinícius de Moraes, que são cartas escritas por escritores maravilhosas. Vinícius de Moraes também, já li muita coisa. Vinícius era um belíssimo poeta e que depois foi para a música popular e fez músicas, letras belíssimas também. Foi tido pelo João Cabral de Melo Neto como o grande poeta que o Brasil não teve, né? Porque os poetas não gostaram muito quando ele foi se bandiou para a música popular, para a MPB, que queria que ele continuasse na linha da poesia. Então tem muita coisa aí, tem muito Drummond de Andrade também, li bastante biografias de tudo, sabe? Biografias de tudo, esses rockstar, todos aí, já li vários deles. É sempre interessante, relaxante. Edgar Allan Poe, né? Machado de Assis, lá atrás, a gente lia muito no colégio, né? Na escola. Eu acho não, eu tenho certeza que é muito importante. E o livro é um excelente amigo, né? Você está ali. Você está sozinho, pô, ele te tira da solidão, ele te leva para outro campo, outras viagens, né? Você viaja ali sentado, uma coisa. Eu até hoje eu vejo muito assim a escrita das pessoas, observo bastante e fico muito assim muito bem impressionado. Por exemplo, eu vejo tem uns portugueses conhecidos meus, que às vezes eles mandam uns e-mails para mim, que eu leio o e-mail, aquilo parece assim, soa assim como uma poesia, a maneira como eles escrevem, aí troca, depois eu mando uma, ele manda outra, depois eu falo para eles, falei, eles ficam assim meio impressionados, mas é a beleza da escrita, né? Uma coisa assim que chama muito a minha atenção. Eu acho que é importante para todo profissional, até para você se desligar um pouco desse mundo jurídico e cair um pouco nessa outra realidade, seja a realidade das biografias, seja a realidade da ficção, né? Seja uma realidade que você projeta, né? Eu acho que é muito interessante. Eu confesso que hoje em dia é uma das coisas que eu tenho tem me chateado assim, eu não tenho tido muito tempo para ler. Porque eu leio tanto essas petições, é tanta petição, e essas petições são petições. Ah, eu tenho petições aqui de 300 páginas, 350, né? Tem um caso aí que já vão a quase 5 mil páginas só de manifestações de parte, fora documentos, fora tudo. Então, quando chega final de semana, eu estou um pouco cansado para ler, para pegar até para ler uma coisa, uma literatura, um romance, o que quer que seja, que você fica um pouco assim esgotado. Mas eu viajo, eu levo lá, só leio hoje assim, leio, tem um livro ou outro, eu tenho uns livros que eu guardei aqui, mas tem um livro ou outro que eu leio no papel, mas eu leio muito no livro eletrônico, né? Então ajuda bastante
Mas é uma das coisas, isso aí é uma das coisas que eu estou querendo retomar com um pouquinho mais, um pouco mais, não precisa ser todo dia, não, mas um pouquinho mais. Mas essa turma escreve tanto aí, meu amigo, eu canso de pedir para escrever pouco, de dizer, né? E eu acho que é fundamental que você escreva, seja muito objetivo, porque no final da linha você traz tanta informação que você às vezes confunde e você perde o ponto naquilo que é essencial para o interesse do seu cliente. Eu posso dizer para vocês, quando meu pai me deu uma primeira petição para eu escrever, eu não me lembro o que que era, se era uma apelação, se era uma contestação, não sei o que que era. A primeira coisa assim, a primeira coisa que ele falou para mim, disse: olha, você tem que ser conciso e objetivo. Juiz não tem mais tempo de ler. Nós estamos falando, sei lá, 30 e tantos anos atrás, 40, talvez, sabe? Juiz não tinha tempo para ler naquela época, tinha que ser conciso e objetivo. Hoje, eu tenho pena do juízes no Poder Judiciário, porque o volume de papel que eu digo de escrito, e nós, então, em arbitragem também. Então, algo que eu diria que é desnecessário. É desnecessário e improdutivo. É improdutivo. Você, o árbitro, ele perde muitas vezes a atenção, repito, para aquilo que seria o cerne da questão. Que escrevem tanto, escreve, escreve, repete, repete. Eu peguei aqui uma peça, uma vez, uma petição de 180 páginas. Aí, da página 15 à página 40, a parte escreveu sobre uma questão, da 15 a 40. Quando chegou na página 125, disse assim: não, eu preciso agora relembrar o que foi dito lá atrás. Eu falei assim: mas não estou acreditando, ele vai relembrar o que ele escreveu da página 15 a 40 na página 120. E aí relembrou, escreveu umas 15 páginas, resumindo o que ele tinha. Quer dizer, é uma coisa assim que não tem muito sentido, não. Não tem, eu entendo que tem questões, tem discussões que você precisa escrever mais, mas essas discussões, esses temas, essas controvérsias são bem poucas perto do que a gente tem aí de escrito extremamente exacerbado, demasiado. Mas é isso, mas leiam bastante, porque faz bem para a alma, faz bem para a cabeça, sabe? Você fica ali solitário, você não sente solidão, e não tem problema nenhum, é ótimo, é maravilhoso. Minha filha, quando era pequena, pequenininha, pequenininha, de berço, eu dava para ela livrinhos, aqueles livrinhos pequenininhos, com foto, com umas coisas escritas grandes, assim, já para. E ela ficava lá, se divertia sozinha. O negócio é sensacional. A leitura é importantíssima. Faz bem para a alma e bem para a cabeça. Muitíssimo obrigada, professor Pedro. Todas as sugestões estão devidamente anotadas, concisão, objetividade. Sugestões de livros e literaturas tão relevantes. E agora, para fecharmos, nós temos uma última pergunta muito valiosa para todos nós, inclusive para mim e para o João. Haveria algum conselho que o senhor gostaria de ter recebido no início da sua vida profissional e acadêmica e que gostaria de compartilhar com os jovens que estão nos assistindo? Olha, é difícil eu dar um conselho hoje para os jovens advogados, tá? Por quê? Porque o mundo da minha época, ele mudou completamente para o mundo de hoje, né? Já estamos aí no mundo tecnológico, e isso é natural. Você vê, meu pai, quando estudou direito, ele não tinha direito tributário, não tinha nada disso na faculdade dele. Eu, na minha, não tinha arbitragem, não tinha direito do consumidor, enfim, não tinha também outras matérias que hoje nós temos aqui. O mundo está muito mudado. Agora,
conselho que eu gostaria de ter recebido, não recebi, eu diria que não, eu recebi um conselho que foi um conselho que eu recebi do meu pai, foi, na realidade foi assim, ele fez um alerta, ele chamou a minha atenção, mas o que era implicitamente um conselho, eu recebi isso e aquele negócio eu persegui da forma como ele havia dito. Ele me disse o seguinte, quando eu falei para ele que eu ia seguir direito, que eu sou a quarta geração direta de advogado na família, por parte de pai, ele me disse o seguinte, disse, Pedro, olha, ele nunca me forçou, ele nunca sugeriu, recomendou, inclusive eu fiz aquele teste vocacional, né, na época, e o sujeito disse assim, não, só dá para fazer engenheiro, para ser engenheiro. Aí eu falei assim, engenheiro? Disse assim, mas você vai ter que só melhorar algumas disciplinas e tal, mas eu falei assim, mas e advocacia, direito? Ele disse, engenheiro. Eu falei, engenheiro, meu avô, por parte de mãe, era engenheiro. Eu falei, mas engenheiro, meu tio também, parte de irmão da minha mãe, era engenheiro. Eu nunca tinha passado pela minha cabeça ser engenheiro. Aí, enfim, eu resolvi não atender lá as recomendações lá dessa pessoa. E aí, como eu falei com meu pai, eu vou fazer o vestibular para direito. Ele disse, olha, é uma profissão super legal. Por quê? Porque ela te dá uma abertura muito grande, inclusive por isso, quer dizer, você tem uma visão muito ampla de sociologia, de filosofia, de história, tudo isso atende e agrega no direito. Você pode, depois de formado, você pode ser advogado, pode fazer concurso para procurador, para juiz, para promotor, para fiscal. Enfim, você tem você pode até ser jornalista, você pode, enfim, ir para outros caminhos. Agora, ele só diz assim, eu só te digo uma coisa, ponha na tua cabeça, quando você terminar a faculdade, se você continuar estudando e você trabalhar com muita dedicação, nos próximos 10 anos, você talvez possa se dizer um bom advogado. Então, se você estudar muito e se você trabalhar bastante nesses 10 anos seguidos da faculdade, você talvez possa se dizer um bom advogado. E isso me marcou muito e foi o que eu procurei fazer. Eu procurei foi estudar muito, me aprofundar, como eu mencionei para vocês aqui no início, me aprofundava lá no trabalho e tive aquela oportunidade de fazer aquele curso que eu mencionei a vocês. E procurei trabalhar bastante, que eu trabalhava lá bastante no escritório, estudar bastante. Então, eu acho que esse é um conselho assim, que eu recebi e que eu passo para os jovens esse mesmo alerta com sentido de aconselhamento, que é isso, para você seguir, você ter sucesso na sua profissão, primeiro você tem que fazer o que você gosta. Sabe? Eu descobri logo que eu gostava do direito. E depois você tem que fazer com afinco e com dedicação, e foi o que eu procurei fazer. E depois seguir aí os seus sonhos, né? Porque se você persistir, eles acontecem. Pode ser assim, um pouco meio de clichê, de chavão. É curioso, porque eu tenho ouvido alguns podcasts com algumas pessoas, enfim, que atingiram lá nos seus ramos de atividades, projeção, e vários deles dizem, não, tem que acreditar naquilo que você busca, assim, acredita porque você consegue. E é isso, eu acreditei, por exemplo, acreditei aqui no caso da arbitragem, né? Às vezes eu fico me recordando como é que, não, por que que eu acreditei? Eu acreditei, eu falei assim, eu acho que
Eu tive, assim, quando fiz estágio lá com o meu pai, eu ia ao foro, aquelas coisas. Aquela atividade forense, na época era tudo papel, você tinha que pedir para o oficial de justiça citar lá o réu, e pedir para ver processo, pedir, era tudo sabe, um atendimento, uma dificuldade que você enfrentava. Eu tive lá uma vez lá uma discussão lá com o chefe lá do cartório, a gente quase que saiu ali no braço lá no negócio. Sabe, as pessoas, falta de respeito, aquele negócio me incomodou muito. Não assim, audiência, sustentação, apelação, essas coisas, tudo bem. E eu falei, sabe, assim, né? Eu falei assim, não é possível que não tenha um caminho, uma outra porta de acesso, né, a uma justiça qualificada que não seja o Poder Judiciário. Eu nunca tinha estudado, nem nunca falaram sobre arbitragem na faculdade de Direito. E foi quando eu tive trabalhando nesse escritório, vendo os contratos internacionais de empréstimo para o Brasil, na época daquele boom dos empréstimos para fins de fazer frente a esse plano desenvolvimentista do regime militar das empresas, onde cresceu a parte de telecomunicações, a parte de hidrelétrica, Itaipu, etc. Então, o Brasil captava muito empréstimo, essas estatais captavam os empréstimos externos e a União Federal era a garantidora. E tinha uma cláusula de arbitragem, coisa que eu nunca tinha visto na minha vida. E aí, quando nós tínhamos que, no final, nós éramos advogados dos bancos credores, nós tínhamos que dizer, dar uma parecer uma legal opinion dizendo, olha, todas as cláusulas são válidas, são eficazes, e tinha a ressalva dessa cláusula. Eu li a cláusula e falei, por que que tem essa? Ali eu comecei, falei assim, aqui é um caminho, esse é um caminho, uma porta que se abre, tem o Poder Judiciário, funciona para muitas coisas. Agora, as partes têm que ter, os empresários têm que ter outras opções. Hoje nós temos mediação, crescendo a parte de negociação também, né? Ainda muito incipiente, mas também crescendo. E a arbitragem, eu comecei a estudar aquele negócio, falei assim, cara, esse é um caminho, esse é um caminho. E as coisas foram assim se abrindo, né? Incrivelmente, foram se abrindo. Pra vocês terem ideia, eu falei, eu vou escrever um paper, teve um congresso da IBA em Buenos Aires, eu fui lá. Conversei, tinha lá um debate lá sobre arbitragem, também não, eu conhecia muito pouco, fiquei ouvindo. E aí falei, vou escrever 10 páginas sobre isso. Aí eu leio aqui, eu começo a escrever, eu leio um anúncio no, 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 na revista da ASP de São Paulo, dizendo que tinha um prêmio Túlio Ascarelli sendo dado pelo Coder Comparato. O Aguiberto Lacerda Teixeira, se não me falha a memória, e um outro senhor, um professor, que escreveu um livro sobre comentários à Lei Sociedade Anônima, sobre, eu acho que era sobre a parte capital social, esqueço o nome dele agora. Aí eu ia muito a sebo, né, comprar os livros antigos. O pessoal já me conhecia, mas um dia eu chego no sebo, você vê como é que as coisas são. Chego no sebo, eu encontro assim, uns 10 ou 12 livros sobre arbitragem. Eu comprei aquilo tudo e aí escrevi a monografia, mandei lá para o Túlio Ascarelli, para como é? Instituto Túlio Ascarelli, e no final ganhei o prêmio. Quer dizer, as coisas foram, quer dizer, é você entender que aquilo é razoável, faz sentido, é importante, e comprar a briga, e vamos adiante, que as coisas vão se abrindo, é impressionante. Então sigam os seus bons instintos, né? Persigam aí os seus sonhos, que eles acabam que se realizam. A luz se abre, eu posso garantir a vocês. Isso aqui não é papo furado, não.
Isso aqui é verdadeiro. Vão em frente, agora estudem muito, trabalhem bastante, mas também se divirtam-se muito, aproveitem, namorem, curtam a vida, viajem, que isso também tudo isso faz parte. Tá? Perfeito. Muito, muito obrigado pelos conselhos, professor. Acho que vão ser muito úteis, tanto para mim, para a Emanuele, para todo mundo que está nos assistindo. É, e vai na linha daquele pensamento que muitas pessoas já me disseram, de que quanto mais você estuda, menos certezas você tem, né? Mais dúvidas vão surgindo, você vê que realmente as coisas são um pouco mais complexas do que parecem. E a excelência, ela de fato é um caminho bastante longo, eu tenho essa impressão também. Então, acho que a gente já está se encaminhando para o encerramento. Eu gostaria primeiro de agradecer a oportunidade que o Olavo, né, coordenador acadêmico do canal Arbitragem, nos concedeu, também ao Lauro, parente, que faz um valioso trabalho aqui no desenvolvimento da arbitragem, não só nacionalmente, mas internacionalmente, agora com os canais espanhol e inglês. Enfim, dizer que realmente foi um prazer, eu fiquei muito feliz de estar aqui nessa oportunidade. Passaria a palavra agora para a Emanuele, e, eventualmente, se o Pedro quiser fazer uma complementação final. Muito obrigada, João. Muito obrigada, professor Pedro. Repiso todos os agradecimentos feitos pelo João e convido a todos os que estão nos assistindo a seguirem os jovens no canal, se cadastrarem para receberem as novidades e oportunidades oferecidas pelo projeto. Professor Pedro, a palavra é toda do senhor. Muito obrigada, mais uma vez. Obrigado a vocês, Emanuele e João. E como vocês falaram, eu me recordo, eu também jovem, cruzei com aquele grande administrativista, o Seabra Fagundes. Ele já estava beirando, já estava com seus 80 anos, e ele estava encantado com o direito. Ele disse: o direito é uma coisa que a gente está sempre aprendendo. E ele disse: eu estou com um parecer agora nas minhas mãos, cujo um dos temas do parecer é direito ambiental. Isso estava surgindo na época, e ele, um senhor de 80 anos, com livros maravilhosos escritos, uma referência no campo de direito administrativo, disse que estava ainda aprendendo com o direito. Ou seja, a um está sempre aprendendo com o direito, sempre aprendendo com a vida. Mas o importante é aprender. Correr atrás e aprender. Muito obrigado a todos aí, Emanuele e João, e também agradeço ao Olavo e ao Lauro Parente essa oportunidade de poder falar, me comunicar aí com esses jovens aí que estão aí já pegando o direito aí, as rédeas da arbitragem e atropelando todo mundo que está na frente. Sucesso para todos vocês, tá? Muito obrigado, professor. Obrigada, professor. Obrigado.